A cidade de Mossoró vive um momento de pânico. É a violência que assola, que assusta, que amedronta o cidadão de bem desta cidade. A cidade de Mossoró, que é a cidade da resistência, da liberdade, está se transformando na cidade da violência. O mês de novembro de 2022 tem se destacado por diversos crimes de homicídios, diversos disparos de arma de fogo. O cidadão de bem que trabalha, que busca o sustento para sua família, o jovem que busca o seu trabalho, a oportunidade para o crescimento pessoal, financeiro, intelectual e social, teve a sua vida ceifada. Mais uma morte violenta foi registrada neste final de semana na cidade de Mossoró, justamente neste posto de combustível aqui atrás. Um jovem que há poucos dias estava trabalhando de frentista, tendo a oportunidade de ser inserido no mercado de trabalho, no seu local de trabalho, no espaço onde ele estava aprendendo, onde ele estava buscando o seu sustento e, claro, buscando ajudar a sua família. A cidade de Mossoró que sofre com a violência desenfreada. Do nada, diversos disparos de arma de fogo. O indivíduo que vinha em perseguição de um desafeto, atirando para todo lado. Diversas pessoas ficaram feridas e o frentista foi atingido no seu local de trabalho com a bala à altura da cabeça. O mesmo ainda chegou a ser socorrido, mas infelizmente não resistiu e veio a óbito. Aí fica o clamor de uma sociedade moçoroense, de uma cidade que tem na sua bravura a resistência, que resistiu o bando de Lampião, pioneirismo no voto feminino. A cidade precisa voltar a ser resistente no que se diz respeito ao combate à criminalidade. A cidade que já chega à marca de 140 mortes violentas. Todos ficaram consternados. A cidade de Mossoró está assustada, pedindo paz, pedindo sossego. É mais um trabalhador, é mais um cidadão de bem que é morto por diversos disparos de arma de fogo, vindo através de brigas de facções, de brigas rivais, que acaba atingindo um cidadão que buscava o seu sustento. Uma das vítimas, o frentista do Posto Nacional, Carlos William Silva dos Santos, estava abastecendo um carro quando foi alvejado na cabeça por bala perdida. Segundo informações, o mesmo estava trabalhando no posto há pouco mais de uma semana. Durante os disparos que ocorreram nas proximidades do posto de combustíveis, além do frentista, outras três pessoas ficaram feridas. Luan Eric Pinheiro de Medeiros, Marcos Aurélio Medeiros Galdino e Leonardo Frutuoso da Silva, conhecido como Baiano, de 25 anos. William, Baiano e Luan foram socorridos para o Hospital Regional Tarcísio Maia e Marcos Aurélio foi levado por populares para a UPA do Belo Horizonte. Até o momento, não se sabe a motivação do ataque criminoso nem quem seria o alvo dos atiradores. A Polícia Civil investigará o caso. Por volta das 19 horas e 20 minutos deste sábado, a família do frentista aguardava ansiosamente no Hospital Regional Tarcísio Maia uma notícia de melhoras do mesmo. Mas, infelizmente, o jovem não resistiu e veio a óbito naquela unidade hospitalar. Fica agora a cargo da Polícia Civil investigar e chegar até os autores deste crime bárbaro, deste crime violento, deste crime de homicídio que vitimou um frentista. Um jovem frentista que trabalhava buscando seu sustento aqui na cidade de Mossoró.